Boa noite, abraço. Aqui é o Ratinho, a agência de carga aqui de Santa Juliana, certo? Ele é o cara que nós se cremos junto, né, Ratinho? Se cremos junto, puxando batata, coisa aí pra tudo que é lugar, né, o Ratinho aí. O Cleitinho, que é o primo dele, ali de Uberaba. Aí agora ele montou a agência de carga. Daí todo mundo no canal, que eu falei que eu vou falar pro canal e tudo. Onde que eu tô, papapã, puxando coisa. Então agora nós estamos fazendo a safra aqui no Triângulo Mineiro, né? Aqui em Santa Juliana, né? Estamos carregando aqui com o Ratinho e coisa. Daí eu comentei com ele, falei tudo do canal, tudo a respeito. Aí ele, não, cabelo, vamos tocar o pau. Daí então, ó, eu vou botar tudo o zap dele aí, daí pra vocês entrarem em contato aí, ó, das cargas, carga pra todo o Brasil, né, Ratinho? O Brasil, graças a Deus. Todo o Brasil, o Nordeste, né, Ratinho? Nordeste, Centro-Oeste, é. São Paulo, Paraná, hoje ele carregou 20 caminhões hoje, graças a Deus, né, Ratinho? Deus abençoe. Paraná, carregou pro Rio Grande do Sul, São Paulo, carregou eu, graças a Deus. Aí, pode passar, mano. Vai lá. Aí, assim, ó, daí eu vou passar o zap dele, daí vocês entram em contato com ele. Eu vou entrar em contato com ele, daí vocês conversam com ele, com a Tinha e tudo. Fala pra vocês, ah, não, falei que eu não entrei em contato com ele. Ele autorizou tudo e vamos falar o pau, né? Ele vai dar a maior força, né, Tinha? Nós. Vai dar a maior força pra todo mundo, ele é gente boa, foi caminhoneiro, graças a Deus, você tem onde tá aí, tá tomando pau, tá se dando bem, graças a Deus, né, Ratinho? Bom, os retos aqui em Santa Juliana, beleza? Pode chegar, falar comigo aqui, vai ser bem atendido, bem recepcionado, graças a Deus, entendeu? Aí a gente vai fazendo meio bolado aqui, igual pra um amigo cabelo, um amigo pessoal meu, graças a Deus, entendeu? Vamos fazendo uma meio bolada aí pra todo mundo ser feliz. Tá bom, tá, daí vai aparecer o zap dele, você pode entrar em contato, aí, como eu falei. Onde que eu botar, eu vou passando e vocês vão entrar em contato. Tudo bom? Tudo bom? Daí, Zé, tudo certo? Tô aqui mais juntamente com o Narizinho. Nós. Tá bom, o Narizinho é um brode meu aí. Puxador de batata, o Narizinho. E eu tava vindo quando eu saí lá de Santa Juliana e coisa, acendeu a luz da bateria. E caiu o meu negócio do contagiro. Aí foi o meu treinador do pau, né? Eu não sei se as escoves, coisa dele, né? Daí o Narizinho já tava vindo. Aqui é Guará, né? Aqui já pertence, eu já passei a divisa. Daí eu liguei pro pai ligeiro, né? Pai, agora, pai? Daí o pai falou, então vai, vê se tem alguém pra... Troca as baterias, bota carregada. Aí agora eu falo pra vocês, pai falou. Aí depois tu mete o pau que vai aguentar umas 4 horas. Daí daqui dá uns 420, né? Mas vai, o pau não dá, né? 300 e pouco. É, uns 300 e pouco. É, uns 360. Aí, daqui de Ribeirão é 320. É, mas dá uns 380. É, 380, aí. É. Aí agora tiramos do meu, vem aqui, nós vamos mostrar pra vocês aqui, ó. Mostra aí, velho. Daí nós tiramos as baterias daqui do Titanic, ó. Daí vem aqui agora, vamos aqui mostrar aqui. Daí nós botou aqui, ó. Mostra aí, velho. Aí botou carregar aqui minhas baterias, ó. O do Narizinho, e aqui tá o do Narizinho, ó. Daí eu aclarei aqui, ó. Daí deixa eu falar um negócio pra vocês. Ó, aí chegou, nós tava aqui, chegou um doidão, ó, paga uma marmita pra mim, com isso tal, ajuda eu na marmita. Mas fomos lá com o Bonel, o Narizinho, pra ele. Demos dinheiro pra ele, quer dizer. Daí, daqui a pouco, ele veio aqui, não queria roubar nossa bateria, não. Vai ter que ir lá Zarena, cara, de dia meio pra comprar. Ele nem foi comprar marmita, nada. Ele não foi comprar marmita, que louco. Daí nós demos dinheiro. Daqui a pouco veio outra ali, né? Que, nós demos dinheiro pra comprar marmita. Nós fomos lá, comemos salgado. Comemos salgado, comemos salgado. Eu falei, nós salgado não vamos comprar, não vamos dar dinheiro. Queria roubar as baterias nossas, hein. Tá bom, Zé, vamos ver se já agilizamos agora, trocar de volta, não. Aí. Então vamos trocar de volta, depois nós falimos. De bom. Então tá, avisado. Obrigado, viu? Agradecer o Narizinho aí, já deixamos carregando as baterias. Já são quase 11, né? E aí, já é 11 horas, ainda deixamos carregando uma hora, mas ainda não. Agora eu vou aí, graças a Deus, essa linha vai dar tudo certo. Obrigado, Narizinho. Falou, Zé, tudo certo. Bateria do gauchão, não tá carregando as baterias do gauchão. Ó, oh,
Eu queria que vocês se inscrevessem, que o cara, ele fez um desses de YouTube também, igual nós, hein, que eu falei, né? Daí a Juninho, CBE ou CBH? CBE. CBE? Isso. Juninho CBE. Ele tem um canal no YouTube lá, a gente boa pra caralho, cara. Até ele falou muito bem de mim esse dia aí, coisa e tal, aí. Ô, Cruzado, se inscreve lá no canal dele, lá ele começou agora lá o canal, tá? Se inscreva lá no canal Juninho CBE. Certo, galera? Se inscreva lá no canal do Mozão. Se inscreva lá no canal do Babalu Vlog. Do Mozão, do Babalu Vlog. Do Pistola Vlog. Do Último Uriçoca. A galera do canal do como é que é o Corujinha, todo mundo já tá inscrito, né? Mas pra quem não tá inscrito, se inscreve lá no canal do Corujinha Vlog. Se inscreve lá no canal do Carlinhos Roda 262. Quem mais? Quem mais é o Bruno? Olha aí, menino. Neni, todo mundo já conhece. Quem? O Neni. Ah, não, o Neni, né? Mas o Neni todo mundo já conhece, né? Canal do Neni, né? Então tá, né? Do Mozão, do Pistola. É, eu já falei, vocês já viram. Deixa eu falar uma coisa também pra vocês. Quem que tiver, quem só eu pra falar alguma coisa, mas quem tiver, ó, o celular. Ah, é R$10 a rifa. R$10 a rifa, tá bom, gurizada? R$10 a rifa. Tá bom? Nós vamos deixar uns 20 dias, que todo mundo quer mais tempo do que uma semana, igual a outra foi. Daí como eu também não posso parar por causa das minhas contas, não é fácil pra nós mandar todos os comprovantes pra todo mundo e coisa, entendeu? Que eu tenho que trabalhar, né, cara? Não posso parar. R$10 a rifa, certo? E que nem eu falei, né? A primeiro lugar as rodas zero, o segundo lugar é o PX Voyage, zero. E as buzinas, em terceiro lugar, as buzinas marítimas, zero, com as valvas completas. Ribeirão Preto vai ser da paisagem do Gauchão Louco. Vamos que vamos. Tomara Deus, mas Deus na serinha é grande, né, cara? Tem que nós chega só com as lanterninhas lá no Ceará, mas nós chega, pé de Deus. Eu vou dar um apurão, né? Nem que gasta mais, que o Titanic já gasta mesmo, boca mal, boca menos, né? É, tô dando uma acelerada boa no Titanic, não. Aos aniversariantes, aviso nós uma semana antes no zap, que esse é o zap fixo do nosso canal agora, que tá, é de linha. Quando tem uma gurizada medonha, aos outros youtubers, qualquer youtuber, entre em contato no nosso zap aí, ó. Que daí nós divulga. Quem sou eu? Só tô falando, né? Nós divulga os outros youtubers, entendeu? Todo mundo. Eu aprendi um negócio com meu pai. Onde come um no prato, come dois, come três e come quatro. Dá uma seguradinha pra ver se não é a polícia lá. Deixa eu ver. Eu acho que não é a polícia. Vou dar uma seguradinha. Ribeirão Preta, passarela do momento. Ah, graças a Deus, senhor, deu tudo certo, hein? Ali em Orlândia, aqui na polícia ali atrás. Nossa, tá tudo dentro da pista. Adeus, Nossa Senhorinha, ó. É só ter fé em Deus, Nossa Senhorinha. E não adianta falar da boca pra fora que tudo Deus, Nossa Senhorinha, aqui, ó, tá olhando, ó. Tem que ter fé e falar de dentro, meu patrão. Não adianta falar da boca pra fora que o Deus, Nossa Senhorinha, tá olhando. Ah, como é que o cabelinho anda com aquele caminhão? Vou por tudo, graças a Deus, Nossa Senhorinha, que eu tô te dando aquizinho. Ó, vai com fé, entendeu? E outra coisa, era isso aí que eu ia falar. Ah, tá, das rifas, R$10, você já sabe. Dos aniversariantes que eu vou mandar, só daí vocês mandam as fotos pra nós botar tudo no canal. Aniversário, vocês entram em contato aí sempre, uns 3, 4 dias antes, positivo. E daí no dia do aniversariante nós vamos botar a foto, tudo. Vai ficar triste. E aí, meu patrão, fala comigo, boa tarde, abraço, não, boa noite, abraço, não, bom dia, abraço, eu nem sei agora se é mais de meia-noite, tudo abandonado do teu lado, calma! Não, não tá mais nada, pode ir aqui no carro, não, eu posso ter uma bacia de calma,
Tô aqui, só vou te dar o carro, você tá doido? Pode, que é o tubarãozão, tudo começou aí no tal do Santa Juliana, que balança a Maria Chorona, em busca do Cia Gespa aí, tá? Alternador pifado aí, vamos ver se o pai deu na senhorinha, as baterias chegam até no Cia Gespa, calma! Calma, calma, se eu quiser conceder, eu vou chegar, ó. Um abraço, eu vou lá, vai te ver, vai ser pra você, vai, calma, um beijo de bolo. Bom dia, camarão de Orona, querido, a gente fala, a polícia online tava no meio, mas só do meu lado, vai ligado, tava só do meu lado, positivo. O Deus dos anjos, marca a chegada, bom retorno, se valendo no decorrer, tudo de bom. Aí, ô, cara, vai copiar, calma, a rocha aí, tudo de bom. Aí, gurizada, era isso aí. Ah, e eu vou sempre agora. Você quer uma ver que vai ter um... Pra quem quer começar também, ó. Muitos tá ruim aí, que nem muitos estão me ligando. Ô, tá ruim. Tá dando uma puxada, como é que tá na verdura, coisa e tal. Eu vou indo passando todos os contatos aí, ó. E tudo, os agenciadores estão liberando. Eu vou passar, positivo. Já comecei agora, vai ter o Ratinho. Vocês entram em contato com ele. Ele vai arrumar as carninhas pra toda a galera, hein, positivo. Agora vai uns 6 meses de safra aí do Triângulo Mineiro. O Ratinho, gente boa pra caralho, nós se criamos junto. Foi o cara que me ajudou quando eu me acidentei, coisa e tal. Conversei com ele, positivo, gurizada. E não sempre falei, onde come um no prato, come dois, come três, e o couro vai comer, tá bom? O sol nasceu pra todo mundo e vamos se ajudar um outro que tá tudo certo. Agora vamos ver. Deus nasceu aí, me abençoa pra eu chegar anunciado. Tudo de bom. Ô, meu patrão, bom dia, abraço. Fala comigo, é o mesmo cabelo batateiro, caramba. Batateiro doido. Onde você vai se apressando? Vai pra capital da fumaça, tubarão? Ah, positivo, tá bom, meu patrão. Não é que eu tô atrasado, é que eu tô sem uma treinadora aqui, tô indo só com as baterias, aí tem que dar uma acelerada no Titanic, caramba! Aí é pura força, cara, aí é pura força, aí tem que acelerar no 12. Positivo, né, tubarão? Aí tem que dar uma aceleradinha aí no carro aí, pra quanto mais antes chegar, né, pra ver se o painel, se ele chega com as baterias lá, caramba! Vai com Deus, mano! É nóis, minha filha, mano! É nóis! Positivo, tubarão, tá bom? Prazer imenso falar comigo aí, saber que tá tudo certo aí. Que Deus na senhorinha abençoe, amigo, vai estar chegando no destino aí, se valemos, não. Decorrer o calendário, caminhou! Uma coisa pra falar pra vocês agora eu me esqueci. Agora eu me esqueci, mas já me lembro agora. Agora não me lembro mais. Aê, bom dia, abraço, eu mesmo, cabelo, caba. Bom dia, cabelo. Fala comigo, fico postando as quartas da Cana Verde, eu que liga, pô. Ah, positivo, tá bom, meu querido. É o mesmo cabelo batateiro aí. Tá bom, meu querido. Bom dia, abraço. Fala comigo, calma. Tá bem, você carregou a batata onde? No cristalina? Não, eu carreguei essa aí, é Maria Chorona. Eu carreguei em Santa Juliana aí, positivo, tubarão de ouro. Pegar uma cebola aí em Santa Juliana, calma. Ah, pô, de prima. Ah, beleza aí, olha. Outra coisa que eu quero falar também, os Instagram,
ó, é tudo falso aí, positivo, gurizada. É tudo falso aí. Eu não tenho nenhum desses negócios Instagram aí, tá bom? Os que tem é falso aí, tá bom? Com Deus que os anjos, gente. Não tá, né, gurizada? Caralho, ficando na saudade. Não dá pra... O somzinho ficou meio ruim que não dá pra ligar o módulo, né? Ah, o radinho eu deixei meio ligado um pouquinho também. Tá bom. Faz parte do baracobaco. Tadinho do Titanic, ficou tadinho, mais nada, tá funcionando. Aí vamos que vamos. Bem, Deus, a senhora vai dar tudo certo. Só tem que ver que tem que ver com as minhas mãos. Vai, tudo aqui, vem! Aí, pessoal, tudo aqui, galera. Só se fala esse troço. Segunda, um abraço também, nosso amigo Catajato, amigão. Catajato, da idade de 31. Vai, só pra quem tá na estrada sabe como é bom demais, né? Eu gosto, cara. Eu é foda, foda toda. Bom demais. Aí eu gosto demais, mano. Tem que vai tudo e olho disso. Tem que vai tudo e olho disso, mas vai fazer o quê, né? Sou banana salva mesmo. Eita, sendo três horas bonita. Viu que sendo três horas bonita? Tá doido. Olha cacete.
no BH Vídeos também. BH Vídeos, BH Vídeos. Tá bom? Então tá, pessoal. Graças a Deus, a senhorinha, até agora tudo certo. Falta mais uns 90 km pra São Paulo. Tá indo beleza o farol. Torcidos de Apex Termigão. Ah, vou dar uma ligadinha no moto, não dá nada. Vai chegando, perdeu. Você não viu o casco, né? O ligeiro é mais liso que canela de manequim, é nada. Ombro depilação. É por aí, São João de Barro. Guarapari, assim, tem. Seu Laurinho aí, idade 08, migão. Bom que nunca fez uma panela de barro na vida daí, hein? Viu, Marguinho, Zé Lula Azul, Marguinho? Docinho de leite, hein? Carinha Cica, Espírito Santo e Assis Lizano. Vamos dar prendinha, DJ. Quando falou os delgados aqui, vamos dar prendinha aí, viu? Buda. Um abraço pessoal da Rota 381, que tem presente da peça 40 por ali. Galera da 040. Grupo Rota Movimento Brasil, hein? Segura, Leandro Macrani. Galera da bolinha da água, melancia. Da gaga de melancia. 2017, mas com certeza. Esse ano a gente só esluve. Vigia, pinto doido. Vigia. Tá despejando além de 40 a 30 aí, né? Aí você visão, hein? Volta 262-2018, Miguel. Segura, Zezinho. É mais que ontem, bom som, Miguel. Diretamente de 10 para todo o Brasil. E uma coberta por aí, unidade 03, hein? 540 Pirinha, amigão. Onda FH Robocop, hein? O último que saiu, amigão. Tá paciente entre ele, viu? É isso, mais uma vez, 2002, é isso por ali. Dos pintinhos, olha.
Então tá, gurizada. Olha aí, ó. Aqui, ó. Você já conhece como sempre, ó. Tá, graças a Deus, Nossa Senhorinha. Graças a Deus, Nossa Senhorinha. Vai. Fiquei feliz agora, graças a Deus, Nossa Senhorinha. Deus, que nem eu sempre falo, né? Deus, Nossa Senhorinha, o cara tendo fé, não tem. O cara tendo fé mesmo. Ah, agora não vai dar pra eu frear agora aqui. Dá uma pesada. Passei porque eu tava falando. Quando vi a sinaleira tava fechada. Quando o cara tendo fé, não tem. O cara, a gente, ó. O povo tá uma coisa na cabeça, o cara fazendo todas as coisinhas certinhas. Deus, Nossa Senhorinha, só abençoa o cara. Aí, ó. E ó. Toca as balinhas na frente, chegou o gauchão louco, mas graças a Deus, Nossa Senhora Aparecida, graças a Deus, Nossa Senhorinha que é grande aí, ó, encostando. Ah, deu boa, cara. Graças a Deus, Nossa Senhorinha. Tá bom então, gurizada, então fica com Deus, Nossa Senhorinha, se inscreva no canal da gurizada que eu falei ali pra vocês aí, tá bom? Tem mais o canal do... Ah, eu já falei o do coisa lá de São Gotardo, né, Isabela? Eu já falei, tá. Tá bom, gurizada? Se inscreva aí no canal da gurizada que eu falei aí. Tá bom? Fico com Deus, Nossa Senhorinha, aí. Tudo de bom aí, viu? Maria do Ceasa. Titaniczão encostando mais uma. Graças a Deus, Nossa Senhorinha. Titanic encostado lá. Aqui, ó, o caminhão do Caveirinha. Caveirinha. Aí, ó. Uma escaninha lá, ó. Encostado. Ó, o cantinho. Aí, o carretona, ó. Aí, ó. Cidador. E aí, padeirinho? Só ouro? Aqui é o padeirinho lá de Guarapuava. E daí, padeirinho? Tá bem, graças a Deus. Descansar um pouquinho agora. Tá bom? Eu vou lá comer um pastel, amanhã pra cima. Falou, padeirinho. Com Deus aí, tudo de bom. Falou. Padeirinho lá de Guarapuava chegou agora, vai dar uma descansada. E eu vou lá comer um pastel, tô com fome. Só tinha comido um pão com ovo lá. Ligeiro. Vou lá comer um pastel, tá um frio aqui, tá louco. Quem gosta de flor, né? Tá bom? Vamos por lá que daí nós viemos de lado aí, velhinha. E vem mais longe. Pra nós lá comer um pastel. Olha aí, daí os caminhões vêm, ó, cheio de flor, ó. Isso aqui é tudo trancado e pro cara passar pra lá. Aqui dá pra passar. Deixa eu passar aqui, ó. Levar pro matagal. Eu queria uma flor demais. Ó, Adão. Olha ali. Viu? Quanta flor. Tá um frio aqui em São Paulo. Ele tá louco. Aí vocês, se vocês gostaram, vocês falam lá, que daí outros dias que eu filmo com mais tempo, sabe? Porque hoje eu tô com fome, daí eu quero comer e eu vou lá dormir. Tô sem nenhum blusão também. Olha quando for bonito. Bom dia, padrão. Deixa eu filmar aí, Isabel. Oh.
Vou mostrar pra vocês agora a feirinha do pastel, que daí tem uns pastel bem bom e bem baratinho. Bem bom e bem baratinho. Daí, ó, dos aniversariantes. Dos aniversariantes. Daí vai entrar em contato lá com o zap lá, ó. Que é o zap da rifa, que vai ser sempre o mesmo zap, viu? Podem me ligar, não quer dizer nem que vai comprar em rifa, nada, não tem nada a ver. Podem me ligar a qualquer hora, vamos se falando aí. Que é direto, que agora é de linha, daí pode ligar, vai falando no zap. Diretão aí. Daí para os aniversariantes tem que avisar uma semana antes, mais ou menos, que vai eu botar no canal para ir programando os vídeos, daí que fé em Deus, na senhorinha. Tá bom, gurizada? Eu vou mostrar a feirinha do pastel. Peguei um de frango catupiry. Gauchão louco. Cacau. É isso. Sei lá como é que é. O cara queima dentro. Peguei um caldo de cana ali, do lado ali que tem. Caldo de cana com limão. Com Deus, cuzão, velho. Tudo de bom.